Solenidade realizada nesta segunda-feira na incubadora Santos Dumont marcou o lançamento do Centro de Inovação em Marechal Cândido Rondon. Presentes ao evento, o diretor-geral da Itaipu, Enio Verri, o diretor-superintendente do Parque Tecnológico Itaipu, Irineu Colombo, e o prefeito Márcio Halber enalteceram a importância em investir em projetos e iniciativas que incentivem e promovam inovação, capacitação e desenvolvimento empresarial e tecnológico. Nós estamos dando um impulso aqui para o Centro de Inovação em Marechal Cândido Rondon, porque o PTI, que é o Parque Tecnológico Itaipu, que é instituído e mantido pela Itaipu Binacional, está fazendo uma nova frente para atender o Paraná todo, e nós queremos retomar isso na região oeste do Paraná. Nós estamos com um espaço também em Cascavel e agora um compromisso em Foz do Iguaçu. A ideia é que essa questão do empreendedorismo, da inovação, avance. O projeto recebeu um aporte financeiro de 4,9 milhões de reais por meio de chamada pública da FINEP e prevê que 100% do recurso seja investido em ações no município de Marechal Cândido Rondon. O Centro de Inovação vai funcionar nas dependências da incubadora Santos Dumont e a verba será gerenciada pela Cismetro, empresa incubada no local, bem como pelo Parque Tecnológico Itaipu. Os investimentos serão destinados em equipamentos, capacitação e melhorias na infraestrutura para dar suporte às empresas incubadas. Para o prefeito Márcio Halber, é papel dos gestores públicos fomentar a ciência e a tecnologia. É mais uma maneira que nós temos, que o município tem, como eu já disse, em parceria com o FINEP e com o PTI, para que nós consigamos desenvolver as inteligências do nosso município. E é importante ressaltar que lá no PTI, no parque de Itaipu, propriamente dito, um dos municípios que mais incuba empresas é o município de Marechal Cândido Rondon. Então nós somos muito fortes nisso, o nosso povo é muito bom nisso. Portanto, eu recebo essas notícias, recebo essa comitiva com uma satisfação muito grande para poder fazer parte dessa história, entregando recursos significativos para que as empresas, os empresários, as pessoas de Marechal Rondon e da nossa pequena região possam estudar, empreender e entregar para a sociedade esses importantes resultados advindos dos seus estudos. Esses novos investimentos para Marechal Rondon prometem um boom em novos empreendimentos. A nossa incubadora, que se chama Incubadora Santos Dumont, vai fazer novos editais, incluindo o Marechal Cândido Rondon. Daí novas empresas, novas startups, ideias, projetos de... Às vezes a pessoa tem uma ideia que não necessariamente vira uma empresa, mas a gente tem que trabalhar com esta possibilidade. Então essa ideia é transformada num processo de ideação, de crítica, e aí vai se transformar numa startup. E aí vamos dar todo o suporte. E aí se surgir novas empresas, teremos novos recursos. Importante dizer que esse espaço, incubadora, é um espaço para a gente preparar novos empresários, novas empresas para o Brasil, para a reindustrialização do Brasil, conforme o presidente Lula deseja, ao passo que também aqui nesse espaço, além da incubação, nós estamos atraindo empresas e fazendo o que nós chamamos de aceleração, que é pegar recursos. Nós temos três fundos de investimento do PTI, que é o Foz Venture Bossa Nova e um outro fundo, que nós queremos colocar para essas empresas saírem do espaço de incubação para ganhar o mundo. E aí nós chamamos de aceleração. Como vai ganhar o mundo? Através da orientação desse fundo de investimentos. Os fundos de investimentos, quando eles vão fazer a escolha de CNPJ, que eles querem acelerar para se tornar uma empresa independente com rendimento anual, com faturamento anual compatível com a necessidade do mercado, e para se dizer que é uma empresa, ela faz uma leitura e orientação. Os empresários teimosos às vezes não saem do lugar, mas em geral quem é incubado tem uma cultura empreendedora com os pés no chão que o Brasil precisa. O desafio de olhar para o futuro passa pela inovação tecnológica, entende o diretor-geral de Itaipu. Aqui em Marechal Cândido Rondon tem uma marca de progresso e desenvolvimento que é a agroindústria. Só que a agroindústria ela é resultado da inovação tecnológica, da aplicação da ciência, da inovação que permite que ela aumente sua produtividade, que ela consiga desenvolver novos produtos. E a ideia disso que pensa o presidente Lula e Alckmin é o que a gente quer aplicar aqui também neste caso. O PTI é um braço da inovação tecnológica da Itaipu e juntos, Itaipu, PTI, a prefeitura aqui através do prefeito Márcio e de outros órgãos da iniciativa privada, a gente possa fazer deste local um grande centro de inovação, de pesquisas e principalmente de aplicação da inovação para o desenvolvimento.
A Itaipu, frisou Enio Verri, é a prova da inovação e tem como propósito promover o desenvolvimento regional através da aplicação da ciência e da tecnologia. O que nós queremos, enquanto direção da Itaipu, é motivar isso ainda mais aqui na região. A Itaipu continua fazendo seus investimentos em GBH, na área ambiental, na área social, mas nós sabemos que isso garante a manutenção com qualidade da região e do meio ambiente. Mas desenvolvimento, crescimento, melhorar a nossa competitividade, isso só a inovação pode fazer. O evento dessa segunda-feira também teve o lançamento do projeto Hacker Camp, uma parceria entre o Parque Tecnológico, a Itaipu e a Sismetro, que também representa um passo importante na jornada conjunta de incentivo à inovação e ao empreendedorismo. O projeto teve início em maio de 2023, com a participação de 10 estudantes do Colégio Estadual Heron Domingues. Durante a cerimônia, foram anunciadas oficialmente a concessão de 10 bolsas de estudo no valor de R$ 544,00 cada e a entrega de 10 notebooks para os alunos integrantes do projeto.